que coisa mais linda, mais cheia de graça, ela menina que vem e que passa. A região sudeste do Brasil, ela é formada por 4 estados. Os estados de São Paulo, Minas Gerais, Rio de Janeiro e Espírito Santo. O IBGE de 1998 declarou que o Sudeste era a região mais habitada daquela década, né? Existe uma grande diversidade cultural e essa diversidade é formada pelas culturas indígenas, africanas, europeias e asiáticas. Oi, o meu nome é Leonardo e eu vou falar sobre a cultura no Brasil, mas precisamente das festas da região sudeste. Carnaval, desfile das escolas de samba. A festa mais popular do Brasil é comemorada em todos os estados da região sudeste, onde há desfile das escolas de samba. Embora o desfile em São Paulo tenha ganhado maiores proporções nos últimos anos, o desfile no Rio de Janeiro continua sendo o maior conhecido no Brasil e no mundo. Festas juninas. A apresentação de quadrilha em festa junina. As festas são dos Santo Antônios populares. São Santo Antônio, São João e São Pedro, também conhecida como festas caipiras. São festas populares brasileiras, especialmente comemoradas nas regiões Nordeste e Sudeste. As festas são comemoradas com a dança da quadrilha e com comidas e bebidas tradicionais da época, como, por exemplo, canjica, pipoca, bolo de fubá, arroz doce e quentão. As músicas mais comuns da região sudeste são o funk, o samba, o pagode, o choro, lundo e bossa nova. Bom, eu vou falar sobre os pontos turísticos da região sudeste. Apesar de ser conhecida pelas famosas praias, como por exemplo de Copacabana, os dois símbolos que espelham o turismo do Rio de Janeiro são o Cristo Redentor, também chamado de Corcovado por conta do morro que está localizado, e o Bondinho do Pão de Açúcar. No estado de São Paulo, um dos grandes destaques no que se diz respeito a pontos turísticos é o Parque do Ibirapuera. No estado de Minas Gerais, dentre várias atrações turísticas, um dos locais que mais se destaca é o Centro Histórico da cidade de Ouro Preto. Por fim, como os principais centros turísticos do Espírito Santo, temos o Parque Estadual da Pedra Azul. Bom, eu vou falar sobre a culinária da região sudeste. O Rio de Janeiro é o estado de origem do prato brasileiro mais conhecido no Brasil e no mundo. A tão conhecida e apreciada feijoada é uma iguaria carioca. Em São Paulo é a segunda cidade no mundo que consome pizza e por isso tem ótimas pizzarias. Em Minas Gerais, são muito apreciadas no nível nacional é o queijo Minas, ou queijo de Minas, o pão de queijo e também o doce de leite. No Espírito Santo, por sua vez, o prato típico é a moqueca de capixaba, o prato que é acompanhado pelo pirão. Outros pratos da região sudeste também são o angu, bolinho de bacalhau, bolo de fubá, cuscuz, farofa, feijão tropeiro, mandioca ou aipim, pirão, virado paulista e tutu de feijão. Bom dia, eu sou a Larissa e eu vou falar sobre alguns mitos e lendas da região sudeste. Bom, há diversos mitos e lendas que compõem o folclore da região sudeste, como a mula sem cabeça e o lobisomem. A mula sem cabeça é representada por uma burrinha que no lugar da cabeça possuía chamas de fogo. E a lenda afirma que toda mulher que mantivesse relações amorosas com algum sacerdote da igreja seria castigada, transformada em mula sem cabeça. E você só poderia tirar a maldição ferindo ela, tirando um pouco de sangue dela ou arrancando o freio. Bom, a lenda do lobisomem é representada por um homem que, noite de lua cheia, se transformava em lobo. E a versão da região sudeste diz que foi um castigo divino. Um homem foi mordido por um lobo e, noite de lua cheia, ele se transforma. Sobre a forma de lobo, a criatura tem o hábito de vaguejar pela noite procurando pessoas para se alimentar. Bom, e dentre essas lendas existem outras, como o cavalo invisível, o curupira, a missa dos mortos e o bicho-papão. Por influência principalmente portuguesa, a maior parte da população da região sudeste é católica. A religião está presente nas marcas culturais na região sudeste. Eu também vou falar um pouquinho sobre as curiosidades da região sudeste. A cidade mais antiga, que é São Vicente, ela fica localizada em São Paulo. Minas Gerais é o estado brasileiro que possui mais municípios.
totalizando 853. O Rio de Janeiro já foi a capital do Brasil e agora é Brasília. O maior complexo portuário da América Latina se encontra na região sudeste do Brasil e se trata do Porto de Santos, que também se localiza no estado de São Paulo. E o Sudeste é a região do Brasil mais populosa, segundo os dados do IBGE, desde 1998. No estado de Goiás, meu pagode está mandando. O passado vamos no milho, em Brasília é o soberano. As principais manifestações culturais no estado de Goiás são a Procissão do Fogaréu e as Cavalhadas. A Procissão do Fogaréu ocorre na cidade de Goiás durante as comemorações da Páscoa, realizadas na quarta-feira da Semana Santa. Esse evento simboliza a busca e a prisão de Cristo. Atrai aproximadamente 10 mil turistas, sendo o único lugar do Brasil que realiza esse manifesto cultural. Em Pirenópolis ocorre uma das mais significativas cavalhadas do Brasil. É uma apresentação teatral ao ar livre que apresenta uma batalha medieval entre cavaleiros cristãos, vestidos de azul, e cavaleiros mouros, vestidos de vermelho. Essa é uma das principais atrações turísticas da Festa do Divino de Pirenópolis. Vou falar sobre a cultura da dança do Centro-Oeste. O Mato Grosso representa como manifestação cultural o cururu, que pode ser dançado em forma de desafio entre violeiros. A dança é realizada somente por homens em círculo ao som de viola com shoa e reco-reco e o ganzá. Já os desafios são feitos por 2 repetistas e o tempo é determinado pelo público. É um evento realizado principalmente durante as festas do Divino e de São Benedito. O Distrito Federal tem sua população composta por imigrantes de todas as regiões do Brasil. Esse fato interfere diretamente na sua construção cultural. Apresenta grande diversidade na culinária, sotaque, costumes, comidas típicas e música. São principalmente nordestinos, goiânios, mineiros e paulistas, os responsáveis pela caracterização cultural do Distrito Federal. Bom dia, meu nome é Rafael de Moraes Carello e vou falar sobre a região Centro-Oeste. A cultura da região Centro-Oeste é riquíssima e bastante diversificada, graças às influências dos indígenas, bolivianos e paraguaios, formados pelos estados de Mato Grosso do Sul, Goiás e Distrito Federal. A área também recebe inspirações de todas as partes do Brasil. Isso faz com que o local seja uma boa escolha para quem quer investir na carreira, enquanto vivencia novas experiências. Um dos pontos altos na economia da região Centro-Oeste para estudar ou trabalhar é o setor agrícola. Bom, eu vou falar da cultura da festa da Cavalhada. É uma festa mais conhecida da região do Centro-Oeste. É uma celebração portuguesa tradicional e trata-se de uma encenação de uma batalha medieval realizada ao ar livre, onde um grupo de cavaleiros se veste de azul, onde eles vêm representando os cristãos, e um grupo de cavaleiros se veste de vermelho representando os mouros. A festa tem duração de 3 dias e o desfecho é a vitória dos cristãos sobre os mouros e a conversão desses para o cristianismo. As cavalhadas de Pirenópolis são reconhecidas como uma das mais significativas cavalhadas do Brasil. Essa festa virou símbolo e modelos para as outras cidades. Vou falar um pouquinho sobre os costumes da região Centro-Oeste. Ao mesmo tempo que ela oferece uma estrutura necessária para quem busca desenvolvimento e uma carreira bem-sucedida, a região Centro-Oeste ela, ainda mantém muito forte suas tradições, que um dos costumes mais tradicionais que eles ainda mantêm são as tecelãs, que fazem parte de um grande meio turístico que possui a cidade, todas as cidades em geral. Devido à influência de tantos povos, mas especialmente a cultura indígena, o artesanato ajuda bastante a manter os hábitos regionais da região. As peças de cerâmica e de madeira são as mais populares, assim também como as tradicionais bonecas de pano. As pedras preciosas, bordados e as tapeçarias, elas complementam ainda mais a lista de materiais que são utilizados para confecção, como madeira, pano, resto de tecido, algumas pedras que se encontram em qualquer lugar, ainda mais sendo nessa região, mantém ainda mais esse costume na região Centro-Oeste. Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai. Um pouquinho da culinária do Nordeste, né? Culinária que faz parte do nosso Brasil e digamos que
é uma que as pessoas, quando vêm para cá, pro Brasil, onde que elas mais comem, digamos assim, é a comida do Nordeste, porque a gente tem o acarajé, que é muito famoso. O acarajé nada mais é que um bolo, como se fosse um bolinho de feijão, massa de feijão, e daí você pode rechear com o que você quiser, e o mais comum é camarão. E a base alimentar deles, né, lá dos nordestinos, do Nordeste, tudo é o peixe, porque para eles acaba sendo um pouco mais fácil do que carne vermelha, etc. Então acaba que a carne branca é mais fácil tudo. E para temperar essa carne branca lá, é usada em todo o Brasil, claro, em outros lugares do mundo. Só que no Nordeste é mais comum usar o coentro, porque ele é para temperar a carne branca. Fica mais gostoso, tudo, tem várias coisas assim. E, digamos, vamos ver que a gente pode ter assim meio que em comum, aqui nós do Sul, com eles lá do Norte, Nordeste, com a alimentação, a tapioca. É uma coisa que a gente aqui do Sul acabou comendo bastante, acaba comendo eles também. E pra eles lá é macaxeira, tudo. Pra gente aqui é mandioca ou aipim. É o mesmo tubérculo, tudo, só que a gente acaba pegando e... Dependendo da região, a gente muda o nome, mas é a mesma coisa, basicamente. E é mais ou menos isso. Eles têm uma diversidade muito grande em relação a gente aqui do Sul, porque eles têm mais pratos com peixes, tudo, vatapá, moqueca... E a maioria dos pratos deles vem, tipo, mexilhões, coisas desse tipo, ostras, camarão. E nós do Sul é mais comum a carne, o arroz, o feijão tropeiro, a carne vermelha, assim, por causa do churrasco, né, que é mais do Sul também. Mas é mais ou menos isso. O artesanato na cultura nordestina também é uma parte relevante da produção cultural do Nordeste. Devido à variedade regional de tradições de artesanato, é difícil caracterizá-los. Mas destacam-se as redes tecidas e às vezes bordadas com muitos detalhes, os produtos feitos de argila, madeira e couro, com traços bastante particulares, além das rendas que ganharam destaque no artesanato cearense. Outro destaque são as garrafas com imagens feitas manualmente em areia colorida, um artigo produzido para venda para turistas. No Maranhão destacam-se artesanatos feitos de fibra de buriti, assim como artesanatos e produtos de baboçu. Quando se trata de música popular nordestina, alguns ritmos se destacam, como o coco, o chachado, o samba de roda, o forró, o frevo e o bumba meu boi. Coco é um ritmo que surgiu em Pernambuco. Coco significa cabeça, de onde vêm as músicas de letra simples. Com influência africana e indígena, é uma dança de roda acompanhada de cantoria e executada em pares, em fileiras ou em círculos, durante as festas populares do litoral do sertão nordestino. Chachado é uma dança que costumava ser muito praticada pelos cangaceiros, quase sempre em celebração às suas vitórias. Seu nome faz referência ao barulho das sandálias contra a areia do sertão. O samba teria surgido por inspiração de um ritmo africano chamado semba. O samba de roda, praticado principalmente no recôncavo baiano, traz uma mistura de dança, poesia, música e festa. O forró é uma festa nordestina que envolve vários ritmos, como o baião, a quadrilha, o chachado e o shot. O frevo teve origem no Recife, em Pernambuco, durante o século XIX. Ele é resultado de uma mistura de marcha, machixe e elementos da capoeira, e se destaca por ser um ritmo muito acelerado. Por fim, o Bumba Meu Boi, também conhecido como Boi Bumbá ou pavulagem, é uma dança folclórica com personagens humanos e animais fantásticos, que gira em torno da morte e ressurreição de um boi. A literatura nordestina tem dado grande contribuição para o cenário literário brasileiro. Destacamos nomes como João Cabral de Melo Neto, José de Alencar, Jorge Amado, Nelson Rodrigues, Raquel de Queiroz, Gregório de Matos, Clarice Lispector, Graciliano Ramos, Ferreira Goulart e Manuel Bandeira, dentre muitos outros. Na literatura e na cultura nordestina pode-se citar a literatura popular de cordel, que remonta ao período colonial e é recitada ou publicada em folhetos. Este tipo de poesia relata os costumes e as crenças do povo, no qual os personagens podem ser reais ou fictícios. O clamor dessa gente se vestiu de toada, virou hino nativo e topa qualquer parada, conquistando e cantando. Bom, meu nome é Jorge, eu vou falar um pouco sobre o clima da região norte. E para dar início a gente tem que citar que a região norte ela é a única região que é cortada pela linha do Equador, no Brasil, né? E a linha do Equador é uma linha imaginária que corta toda a Terra. Então, uma parte da região norte ela possui o clima tropical continental, que já seria o clima
padrão ali daquela região do Brasil, e a outra parte possui o clima equatorial por conta da linha do Equador. Quanto ao clima equatorial, ele está presente praticamente em todos os estados, exceto em algumas áreas que seriam Tocantins, Pará e Roraima. E ele é um clima que possui duas características bem marcantes, que seriam um clima quente e chuvoso. E é graças a ele que não existe um inverno parecido em nenhuma outra região do Brasil. E já o clima tropical continental, ele está presente nos trechos em que a linha equatorial não alcança, e também tem duas características bem definidas, que é o inverno seco e um verão bem chuvoso. A localização da região norte também nos permite dizer que o clima ele é bem homogêneo nesse local aí, né, nessa área, e ele não sofre nenhuma variação grande assim durante o ano. E a média térmica fica entre 25 e 27 graus. É também nessa região aí que as pessoas consideram a mais chuvosa do país, e isso pode ser explicado em três fatores, que seriam a proximidade com a linha do Equador, como eu já citei, a grande e densa floresta amazônica, né, bem conhecida, e os vários rios de grande extensão que estão presentes ali nessa área. Então, é por causa dessa alta temperatura e a floresta que existe uma evaporação mais intensa nesse local, e graças aos rios extensos, né, tem mais água para evaporar, e por causa disso que ocorre, e por causa do calor também, em conjunto com esses rios extensos, né, e muita água, ocorre essa evaporação em maior intensidade. E por isso são formadas nuvens durante o dia, e essas nuvens geram chuvas no fim da tarde. E esse fenômeno é chamado de chuvas de convecção. Dessa forma, os estados com maior concentração de pluviosidade, né, de chuva, são o Amazonas e o Pará. Porém, existe um período aí do ano em que ocorre um evento climático, o oposto, né, das chuvas de convecção, que é chamado fenômeno de friagem, e acontece durante o inverno, entre maio e junho, e acontece quando frentes frias, que vêm aqui do sul e do sudeste, eles entram e penetram no sudoeste da região norte, né, o que faz com que as temperaturas elas baixem para até 14 graus. Porém, esse fenômeno costuma durar no máximo uma semana, né? Mas é importante citar porque ele é o inverso aí das chuvas de convecção e não é algo tão recorrente, né? Já que a gente está acostumado a ver muita chuva nessa área. Eu vou falar um pouco sobre o relevo e hidrografia da região norte. A região norte apresenta três tipos de relevos principais: planície, planaltos e depressões. Além disso, são identificadas várias áreas de altitudes. A topografia da região norte é plana, os rios escorrem de maneira lenta em lugares de planaltos e depressões. Além disso, na região norte tem o maior rio do mundo, o rio Amazonas, e um dos maiores potenciais hídricos do mundo, a Bacia do Amazonas. Bom dia, eu vou falar sobre a vegetação da região norte. Então vamos lá. O destaque da região norte nesse aspecto é a floresta amazônica. A intensidade de chuvas na região permite uma grande biodiversidade com vegetação densa e sempre verde. É a maior floresta do mundo de regiões quentes, considerada a maior biodiversidade terrestre do planeta. Podemos citar algumas características dessa floresta. Variadas plantas, espécies adaptadas ao clima úmido, árvore com folhas latifoliadas, isto é, grandes e largas, tamanhos variados de árvores que podem atingir mais de 30 metros de altura. Árvores muito próximas, o que garante uma vegetação fechada. Riqueza de matéria-prima como madeira, piaçava e plantas medicinais. Essa riqueza natural gera especulações das grandes indústrias. O desmatamento na floresta é um dos maiores do mundo, gerando grande preocupação entre os estudiosos, isso porque o solo da região é frágil e pouco fértil. A grande biodiversidade da floresta ocorre devido ao material orgânico depositado no solo, como folhas e restos de frutas, e é a alta pluviosidade. A menor alteração nesse bioma pode levar a um erro irreparável. Bom, vou falar um pouco sobre a demografia da região norte agora. A população da região norte não cresceu de forma expressiva até os anos 1970, por ser uma região muito grande e até essa década a comunicação era precária e havia um pouco de desenvolvimento econômico. A partir de 1970, mineiros foram descobertos, garimpos surgiram e o desmatamento foi intensificado pela agropecuária. Esses fatores geraram uma migração em massa para a região
que atualmente é a segunda em termos de taxa de crescimento demográfico, sendo a primeira região centro-oeste. De acordo com os dados da IBGE, de 2019, a região norte conta com pouco mais de 18 milhões de habitantes, porém sua população está mal distribuída. Por exemplo, o estado de Amazonas, maior da região, possui uma densidade demográfica de 2,23 habitantes quilômetros por quadrado, sendo essa a segunda menor da região. A menor estado de Roraima, esses últimos dados são do IBGE de 2010. Belém, capital do Pará, possui uma densidade demográfica de 1.315 habitantes por quilômetro quadrado. Dados do IBGE de 2010, o que reforça a desigualdade demográfica da região. Vários fatores podem explicar essa distribuição irregulada de pessoas, mas vamos citar apenas dois. O primeiro é a vegetação. Grande parte da região é ocupada da floresta amazônica, o que impede algumas áreas de serem ocupadas. O segundo fator é a presença de população ribeirinha, que vive em beira dos rios ao longo de suas margens. É isso, obrigada. Meu nome é Carolina Amaral Portela, eu vou estar falando um pouquinho sobre a economia da região do Norte. A economia da região do Norte é baseada nas atividades de extrativismo mineral e vegetal, na agropecuária e pecuária e no turismo. Ela é a maior região do Brasil, tendo uma extensão territorial de 3.835.636.948 km². O PIB da região chega a 320,733 bilhões. Apesar de não ser uma região muito industrializada do país, conta com o apoio da Zona Franca de Manaus, que é criado para ajudar o desenvolvimento da região. Norte e a cultura da região norte, um pouquinho. Bom, a cultura da região norte do Brasil, ela é vasta e rica em muitas influências. Por exemplo, eles têm influência dos indígenas europeus e africanos, bem também como muitos imigrantes. E as duas maiores festas, populares no norte são o Circo de Nazaré, que é no segundo domingo de outubro, e também tem a outra festividade, que é o Festival de Parinthias, que é também conhecida como a Festa do Boi Bumbá. Bom, também tem o Congo e a Congada, que é uma manifestação cultural muito comum no norte, E ela é comum também em outras regiões fora do Brasil, que é na África e na Ibérica, porque ela é bem de lá. Eles trouxeram da África para o Brasil e virou uma tradição aqui. Bom, também vou falar um pouquinho da religião, que é cultural lá. E a maior religião que é predominante é a católica. Bom, é isso. Eu agradeço e tchau, até a próxima. Eu sou do Sul, é só olhar pra ver que eu sou do Sul. A minha terra tem um céu azul, é só olhar e ver. Bom dia, boa tarde, meu nome é Luiz e eu vim apresentar sobre a cultura do Sul. Então, essa região, ela apresenta elementos culturais dos índios, que foram um dos primeiros ocupantes aqui da nossa região, e também tem os portugueses e os espanhóis, que foram os nossos colonizadores, e também os negros, que eram os escravos. Posteriormente, os imigrantes, que eram alemães, italianos, açorianos, estavos, japoneses, entre outros, que também contribuíram para a diversidade cultural do Sul. Eu também vou falar sobre as gírias do Sul, mais especificadamente do Paraná. Aqui no Paraná, a gente fala vina, que nas outras regiões significa salsicha. A gente fala mala, que significa pasta ou mochila. Penal, que significa estojo. Chineca, que significa pão doce, mas aqui na verdade é um nome de um doce que meio que já ganhou esse nome, não é mais como uma gíria. Bergamota, que significa tangerina, e mimosa também. Anta de teta, que é uma gíria aqui do Paraná, que significa burro. Jacu, que significa brega. Borrachudo, que é o nosso mosquito, dar uma banda, que é dar uma volta, nunca usei, mas é do Paraná. Tigrada, que significa vileiros, manos
Tem bater um fio, que significa ligar para uma pessoa, né? Tem tipo, né? Que nós usamos a palavra tipo quando está apresentando um trabalho, quando está falando com alguém, que significa por exemplo, né? Seria o nosso tipo isso. Trovar, que significa tirar um sarro, e essa eu também nunca usei. E me cuidando, né? Você fala assim, essa pessoa está me cuidando, que na verdade, né? Nas outras regiões significa me encarando, que né, a gente também fala aqui. Muito obrigado, né? Essa foi minha apresentação da finalização. Bom fim de ano a todos. Bom dia, eu vou falar um pouco sobre as receitas típicas aqui do Paraná. Aqui no Paraná temos o famoso barreado do litoral, o pão de bafo de palmeira, o carneiro no buraco de Campo Mourão, a quirera da Lapa, a carne de onça de Curitiba, o porco no tacho do sul do estado, a costela de fogo de chão, pinhão, patiola, pierogi, pintado na telha e porco de rolete. Olá, o meu nome é Muriel, eu sou da equipe 6 e vou falar um pouco sobre as curiosidades da região sul. Bom, começando, a região sul do Brasil é a menor das 5 regiões do país e possui uma área territorial de 776.774,31 km², que no total ocupa 6,76% do território nacional. E também o sul possui um total de 27,38 milhões de pessoas. É a região que apresenta as menores temperaturas do país, e as cidades do sul estão entre as 10 cidades mais visitadas do país. O sul também faz fronteira com a América Latina e possui o maior PIB do país. As indústrias de vinho são uma das atividades econômicas mais importantes da região sul e apresentam 85% do total da produção nacional. Boa tarde, meu nome é Fernanda e eu vou falar um pouco sobre a fauna e a flora da região sul. A fauna é composta mais pelas aves, como o gralha azul e papagaio de cara roxa. Também tem os mamíferos, como jaguatirica e cachorro do mato. A flora é composta pelas florestas de pinheiro, da araucária, e pela floresta das pinhas, e o pampa gaúcho. O povoamento na região sul se intensificou somente no século XIX, porque até então só tinham os nativos por aqui, como os índios. Os migrantes europeus receberam glebas de terras do governo, assim eles formaram as colônias agrícolas, onde eles tinham a agricultura e a pecuária. Então vieram a povoação e cidades, algumas com expressão, como Blumenau e Itajaí, que é de Santa Catarina, e também São Leopoldo e Novo Hamburgo, do Rio Grande do Sul. E em Caxias do Sul, Rio Grande do Sul, e Criciúma, Santa Catarina, foram colonizados por italianos. Olá, eu vou responder o desafio da oficina, né? Primeiramente, eu vou ler qual que é o nosso desafio, para depois respondê-lo em seguida. A pergunta do nosso desafio é: como o fortalecimento e a valorização da cultura brasileira pode contribuir para a formação de uma sociedade mais justa e democrática? Então, né, nós elaboramos essa resposta, eu e a Karen juntos, ela não pôde gravar, mas ela me ajudou com isso. A cultura brasileira é o resultado da miscigenação de diversos grupos étnicos que participariam da formação de nossa população, como europeus, a população indígena, escravos, africanos, imigrantes italianos, japoneses, alemães, poloneses, árabes, entre outros, que enriqueceram nossa cultura, além da grande extensão territorial, fazendo com que cada região adquirisse características distintas e únicas. Cada cultura que nos influenciou deixou marcos importantes em nossa história para que hoje existisse a cultura brasileira. Sua valorização é extremamente importante, pois com ela podemos aprender muito com um acervo cultural riquíssimos que nos pertence. Cada cultura tem algo a ensinar e com nossa não seria diferente. Sendo assim, é indispensável a valorização da cultura de cada povo e para alcançarmos juntos uma sociedade mais justa e igualitária. O respeito, né, deve sempre nos acompanhar. É isso, muito obrigado a todos que prestaram atenção.